Eu sou Iranildo Castelo Branco, chefe de cozinha. Estou atuando aqui no Gastobar e agora eu vou passar uma receita para vocês de comida de boteco. Uma deliciosa carne de sol que a gente batizou de comida de matuto. Então vamos começar pela carne de sol. Nós temos aqui 300 gramas de carne de sol. A gente começa triturando essa carne de sol, ok? Vamos triturar. Ok, dá uma triturada. E a gente deixa ela reservada aqui, totalmente triturada, certo? Agora vamos fazer aqui o purê de macaxeira, certo? Aqui tem 300 gramas de macaxeira cozida, certo? A gente vai colocar aqui. Aqui nós temos 400 ml de leite de coco. E agora a gente vai triturar aqui, dar uma triturada. Tritura bem, né? Até deixar ela bem pastosa. Ok. Agora em seguida a gente vai para fazer o purê. Interessante a gente deixar ela bem pastosa, certo? Deixar ela bem pastosa. Só um minuto, por favor. Acender aqui. Olha, eu não coloquei nada de sal, porque a carne de sol, ela já tem o sal próprio dela, né? Carne de sol, normalmente, ela tem o sabor natural dela. Então, eu não aconselho que bote sal, porque a gente vai usar o queijo coalho também já tem um pouco de sal, certo? Então, não se aconselha a botar sal, certo? Agora, vamos acrescentar o creme de leite, certo? Ó, veja que o creme de leite vai dando uma cremosidade no purê. Não é necessário colocar margarina, não precisa colocar nada. Somente o leite coco, a macaxeira cozida e amaciada, certo? Pronto, aqui está o nosso purê, certo? Veja, fica bem homogêneo. Agora a gente vai fazer a montagem. Vou pegar a metade do purê, vou colocar aqui, certo? Vai espalhar. Purê já feito, né? O creme. E a gente vai pegar a nossa carne de sol já. Vai colocar aqui em cima. Aqui nós vamos colocar tomate seco. Você vai cobrir ela com tomate seco, certo? Você viu a importância de não usar o sal? Porque esses ingredientes, eles já são bastante com condimento de sal. Como eu havia dito, ó, aqui no final a gente vai colocar o restante da receita, que é o creme de macaxeira, certo? Interessante que a gente coloque assim. Não cubra o tomate, certo? Você não vai cobrir o tomate, que o segredo é o tomate aparecer. Em seguida, a gente vai colocar o queijo coalho, certo? Esse queijo, ele entra gratinando esse prato, certo? Aqui tem 200 gramas de queijo coalho, certo? Raladinho, certo? Nunca cobri os ingredientes todos, porque o segredo é ele aparecer o que tem de recheio, certo? E aí, em seguida, vai ao forno para gratinar. Agora a gente vai colocar o forno para gratinar por 10 minutos, ok? Ó, aqui já passaram os 10 minutos, né? Para gratinar, certo? Gratinou o prato. Olha, o prato ele foi gratinado ao forno, certo? É um prato bem servido aqui do Gastobar, certo? Serve duas pessoas. Esse prato foi batizado de casal matutos, né? Os namorados que quiser vir agora aproveitar esse prato. É um prato que a gente misturou assim
um pouco de exótico, né, para os casais. É um prato bem procurado, bem acessível, o preço está excelente e serve duas pessoas muito bem, ok? É um dos nossos pratos que mais é procurado aqui no Gastrobar. Então convido a você a vir degustar essa receita, esse prato diferenciado aqui que a gente faz aqui para os casais, os apaixonados aí, né? Um prato leve e afrodisíaco também, ok?